Sei de um rio. Sesimbra assinala os 44 anos do 25 de Abril com dois grandes nomes da música portuguesa, Camané e Samuel Uria. Com percursos e estilos diferentes, os dois músicos têm em comum um enorme talento. Camané começou a trilhar os caminhos do fado muito novo e aos 13 anos venceu a Grande Noite do Fado. A partir daí, iniciou um percurso de sucesso. Já nem sei se me há. Samuel Uria é considerado um dos melhores escritores de canções em português da atualidade e a sua irreverência e originalidade marcam uma carreira que é ainda curta, mas que já o tornam num artista a ter em conta. Na noite de 24 para 25 de Abril, a partir das 10 da noite, Camané atua na Fortaleza de Santiago, na Vila de Sesimbra, e Samuel Uria sobe ao palco, ao mesmo tempo, no Parque da Vila, na Quinta do Conde. Segue-se o habitual espetáculo de fogo de artifício. Consulte todo o programa do 25 de Abril no site da autarquia em www.cm-sesimbra.pt.